E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. A história é contada do ponto de vista de Enzo, um cachorro Golden Retriever que acredita que será reencarnado como humano na próxima vida. Seu dono, Danny Swift, interpretado por Milo Ventimiglia, é um piloto de corridas aspirante. Enzo narra a vida de Danny, suas experiências na pista de corrida e seus relacionamentos. O filme é Meu Amigo Enzo, alerta de spoilers a seguir. Meu Amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha, Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem, para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu Amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu Amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis.
A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme,
Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem, para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão.
O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu Amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu Amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu Amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu Amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu Amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam.
Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados,
destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias.
Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem
para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha, Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha, Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente,
encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios,
incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares
e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais,
Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas.
O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação. Meu amigo Enzo, título original, The Art of Racing in the Rain, é um filme de comédia dramática lançado em 2019, dirigido por Simon Curtis e baseado no romance homônimo de Garth Stein. Danny se apaixona por Eve, interpretada por Amanda Seyfried, e eles se casam. Juntos, eles enfrentam desafios, incluindo a batalha legal pela custódia da filha de Danny quando Eve adoece. O filme explora temas de lealdade, amor e a ligação especial entre humanos e seus animais de estimação. Enzo, o cachorro, observa atentamente a vida de Danny e sua família, aprendendo lições valiosas sobre a natureza humana ao longo do caminho. O filme mistura elementos emocionantes e engraçados, destacando a importância dos laços familiares e o impacto que os animais de estimação podem ter na vida das pessoas. Conforme a narrativa avança, Danny enfrenta desafios significativos em sua carreira de corrida e na vida pessoal. A relação entre Danny e Enzo se torna uma fonte de apoio vital durante esses momentos difíceis. A trama também explora a relação entre Danny e sua filha Zoe, e como essa ligação é afetada pelas circunstâncias. Enquanto Danny lida com obstáculos legais e emocionais, Enzo continua a oferecer suporte emocional e reflexões filosóficas sobre a natureza humana. A história é uma jornada emocional que envolve perdas, superações e a força da amizade entre o homem e seu fiel companheiro de quatro patas. Ao longo do filme, Enzo expressa seus pensamentos sobre a corrida, utilizando metáforas relacionadas à pilotagem para oferecer insights sobre a vida e suas reviravoltas. O público testemunha não apenas as vitórias de Danny nas pistas, mas também suas lutas pessoais e a forma como ele enfrenta adversidades com determinação. Meu amigo Enzo é uma história tocante que cativa os espectadores ao mostrar a complexidade das relações humanas através dos olhos leais de um cão. O filme destaca a importância de seguir em frente, encontrar alegria nas pequenas coisas e celebrar a conexão especial entre seres humanos e seus animais de estimação.